Boa tarde, pessoal. Chegou pra gente aqui aquele... Chegou o virabrequim daquele Fox que a gente fez um vídeo há uns 2 dias atrás, que ele tinha um excesso de sujeira, o pescador dele estava entupido, chegava a raspar a sujeira com a faca no fundo do cárter, entendeu? Então assim, o que foi feito aqui, ó? Esse pino, os pinos de biela, tu passa a unha aqui, ó, tu sente o desgaste. Então o que tava batendo na parte de baixo era esses pinos de biela. Então foi trocado, vai ser colocado novo, olha a diferença. Então os velhos, eles estão bem marcados, ó, tá vendo? Entendeu? Então o que acontece? Então ele tava batendo bastante esses pinos de biela. E como nosso cliente ele está um pouco apertado, na verdade, hoje quem não está, né? Na situação que vive o país, todo mundo tá. Então a gente vai fazer ele parcial, né? Trocar esses pinos de biela. O virabrequim também chegou para nós, ó. Tá? Chegou o virabrequinho. Então as bronzinas, tanto de mancal quanto de biela, a gente também vai trocar a medida dela. Vamos colocar a 0,25, né? Que foi dado um passe no virabrequim. Então esse motor dele vai ficar zerado, sabe? Ele vai ter um custo menor, mas vai ficar zerado, vai ficar bom o motor dele. Amanhã ainda vai vir o cabeçote. O cabeçote também foi feito. Vai ficar zerado daí. Tá bom, pessoal? Caso vocês tiverem alguma dúvida aí, o que bate no motor do Fox, Saveiro, né? Polo, muitas vezes é o pino de biela, tá? Muitas vezes é o pino de biela. O maior defeito desses carros é esse pino que causa um desgaste e bate mesmo, tá bom? Então, às vezes ele bate, cria uma folga, entendeu? Muitas vezes tem fuga de óleo e acaba tendo fuga de óleo e diminuindo a pressão. Diminuindo a pressão, vai ter problema no cabeçote, vai dar desgaste no cabeçote. Tá bom, pessoal? A gente pede para vocês aí se inscrever no nosso canal para nos dar uma força aí, tá bom? E dá um link aí se vocês gostaram, tá? Obrigado aí pela atenção. Aqui é da Stop Dominicar e Autopeças Miotti, tá?